O Lázaro Barbosa agora vai ser capturado, viu, ó. Movido por forças alienígenas, nós vamos atrás dele agora. Sobe e voa, meu filho. Moleque. Segura lá, que agora você tá enrolado. Calma, calma, posso ver? Não, é a bateria que tá fraca, eu tenho que trocar a bateria. Volta aí.